skor, Marcus? Você vai voltar com a cabeça tranquila. Nós vamos recomeçar nossos treinos, vamos recomeçar o perfil, vamos recomeçar tudo. Do Brasil, esse centro livre faltou o menino. Primeiro passado de 50 metros, vamos ver que a lesão mais rápida, 28.62. Aí tem o assento na porta do Vitibano. Aí tem o nome do Vitibano com o favoritismo, a menina 4. E segura de pertinho. Elisabela, atrás do Moreno Barraquinho, lá do Rio de Janeiro. E Sofia Coleta. Aí o Vitibano, 25 metros na palma. É o Corinthians, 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 é o